Então, vou passar para ti uma revisão para que tu possa acompanhar melhor as aulas de Permanência Feminista Mariana. Vou primeiro. Tá. Primeiro, então, eu vou revisar um pouco da parte estrutural, falar sobre elementos de barra, tá? Depois eu vou falar sobre elementos de viga, tá? Vou falar de eixo, vamos falar de pórtico e depois de elasticidade. Não na aula de hoje tudo, né? Vamos poucos. Então, barra eu já falei um pouquinho na primeira nossa primeira nossa primeira aula, né? Barra, viga, pórtico. E depois, elasticidade 2D. Tá? Vou tentar apresentar um pouquinho o quadro e depois passar alguns exercícios, né, para a gente fazer manualmente, de maneira que facilite a implementação computacional. Barra, então, a gente viu, seria um elemento geometricamente com uma dimensão bem maior do que as outras duas. Que é a área, no caso. Tá? E que está sujeito à tração ou compressão. Viga, geometricamente, é igual. Só que a viga está sujeita à flexão. E o eixo todos eles têm a mesma característica geométrica, só que o eixo está sujeito à torção. O que que a gente separa na engenharia mecânica, na engenharia civil, também na engenharia em geral, a gente separa viga de eixo. Quando se estuda física no ciclo básico, normalmente se fala de momento e torque, como se fossem sinônimos. Para a gente não é exatamente sinônimo, porque o torque provoca torção e a torção vai gerar um tipo de esforço sobre o corpo que é diferente da flexão. Quando a gente tem flexão, imagina aqui, essa aqui seria uma viga numa condição indeformada. Aplica-se um momento aqui e ela vai deformar segundo esse padrão. Aqui em cima, uma linha que imaginária que tu colocar aqui em cima, sujeita ao carregamento provocado pela flexão, ela vai ser comprimida, enquanto que uma linha que está aqui embaixo vai ser tracionada. Certo? Então, se tu pegar um elementinho daqui, ele vai estar sujeito à compressão e o elementinho de baixo vai estar sujeito à tração. Então, se tu imaginares aqui, esse elemento, ele está sujeito a uma situação assim, né? O pontinho dali aqui em cima está sendo comprimido, aqui embaixo está sendo tracionado, está sendo esmagado, está sendo puxado. Esse é o efeito do momento fletor. Quando a gente fala em momento, geralmente é momento fletor. E o torque é o momento torsor. O torque, por outro lado, tu vai pegar e quando tu torce essa linha que estava aqui, não, ficou ruim. Tá. Mas aqui tu vai ter uma deformação angular, tu vai torcer. Se eu olhar isso aqui de frente, a torção vai gerar esforço sobre a seção transversal.
que vão ser desse tipo, tá? Então, se tu pegar uma face do eixo comparado em relação à outra face, vai ter um esforço de cisalhamento, né, de corte. Quando tu torce, tu vai estar fazendo isso. Esse tipo de tensão, tensão cisalhante, tem um efeito diferente sobre o corpo . Isso que eu representei aqui, não sei se tu consegue enxergar aqui, ó. Isso aqui é um cubinho, essa face aqui está nesse plano, e isso aqui é para dentro, tá? E aqui essa face está sofrendo um cisalhamento, né? Aquele elemento que a gente falou na outra aula, né? Um ponto onde são definidas as tensões. Aqui eu tenho tensões cisalhantes, que são tangenciais, e aqui eu tenho tensão normal. Essa daqui é uma tensão cisalhante, então a torção vai gerar tensões cisalhantes, e a flexão vai gerar tensões normais. Por isso que a gente estuda separado. O comportamento sobre o esforço estrutural vai ser de natureza diferente, tá? Então vamos começar com barra. Barra a gente viu na outra vez. O que a gente falou na outra aula. Se os esforços, os carregamentos externos forem estaticamente equivalentes, ou seja, em todos eles, o somatório de forças na situação de carregamento, no conjunto de carregamento 1, é igual ao somatório de forças na situação 2, somatório de momentos em relação ao eixo Z, no caso 1, igual ao somatório de momentos em relação ao mesmo ponto. Se essas condições aqui são satisfeitas, se essas duas situações são estaticamente equivalentes e suficientemente longe do ponto de aplicação do carregamento, eles vão dar o mesmo efeito, tá? Então aqui eu estou dizendo que eu tenho uma força concentrada, e aqui eu estou dizendo que eu tenho um carregamento distribuído externo, de tal maneira que a integral desse carregamento sobre a área é a mesma força que eu tenho lá. Então, suficientemente longe, eu vou ter a mesma distribuição de tensões, que vai ser uma tensão média, posso considerar como uma tensão média, né? Que vai ser, então, caso aqui, sigma x vai ser na verdade uma tensão média nessa condição.